No dia que eu sentei com o presidente Bolsonaro, pela primeira vez, eu não conhecia pessoalmente, ele já era presidente. Eu sentei do lado dele num jantar, ele foi muito gentil, me colocou para sentar do lado dele. E aí ele me assistia e tal. E eu virei para ele e falei assim: presidente, eu tenho que te confessar uma coisa. Eu não sou bolsonarista. Aí ele riu e falou assim: não, esse negócio de bolsonarismo é uma bobagem, Paulinho, não sei o quê, blá blá blá. Eu falei: não, não, mas eu quero que você entenda. Nós temos vários dos mesmos objetivos. E se às vezes eu te defendo muito, é porque eu acho que você é o cara mais injustiçado do país. Bota o vídeo aí. Tem vídeo? Faça movimentos pelo Brasil. Quem quer fazer, está com outro interesse. Alguns querem se exaltar, né? Não é essa a intenção nossa. Nós queremos é mostrar cada vez o que está acontecendo e sensibilizar aquele direito. Tem corrente por aí que fala, não é o caso do impeachment. Os 11 ministros têm que se policiarem. Os 10 têm que chegar para ele e falar, ó, não dá mais, chega, pô. Então peço a Deus que toque o coração dos 11 ministros. E os 11 ministros buscam uma alternativa entre vocês. É humilhante falar em impeachment, eu sei disso. Caçar o ministro, isso não é bom. Para ser mais preciso e a gente não ficar só nesse recorte, eu vou ler para vocês essa reportagem do Poder 360, que tem a fala completa do presidente. Eu peço a Deus que toque o coração dos 11 ministros, os 11 ministros busquem uma alternativa entre vocês. É humilhante falar em impeachment, eu sei disso. Caçar um ministro não é bom. Agora, esse ministro, por favor, abaixa um pouquinho a guarda, tira esse coração de maldade da tua frente. E vale ressaltar aqui que a fala do presidente, na minha opinião, que às vezes a vida tem dessas coisas. Uma vez, no dia, eu já contei isso aqui no dia que eu sentei com o presidente Bolsonaro, pela primeira vez, eu não conhecia pessoalmente, ele já era presidente. Eu sentei do lado dele num jantar, ele foi muito gentil, me colocou para sentar do lado dele. E aí ele me assistia e tal. E eu virei para ele e falei assim: presidente, eu tenho que te confessar uma coisa. Eu não sou bolsonarista. Aí ele riu e falou assim: não, esse negócio de bolsonarismo é uma bobagem, Paulo, não sei o quê, blá blá blá. Eu falei: não, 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 mas eu quero que você entenda. Nós temos vários dos mesmos objetivos. E se às vezes eu te defendo muito, é porque eu acho que você é o cara mais injustiçado do país. A quantidade de calúnia e difamação que você fala, nem meu avô recebeu. As notícias são deturpadas, é uma sacanagem que fazem com você. E aí, eu falei para ele: eu defendo o justo, eu defendo o certo. Sempre que você estiver do lado do justo ou do certo, na minha avaliação, eu vou te defender. Se não, não. E eu gosto muito do presidente Bolsonaro pessoalmente, eu não escondo isso. Mas eu tenho que dizer, às vezes eu tenho que criticá-lo. Às vezes eu não acho o Bolsonaro um grande estrategista. Eu até ficar bravo. Eu que estou aqui, eu que sei, explica que eu seguro, não sei o quê. É verdade. Mas as estratégias se mostram mal-sucedidas, como essa que eu citei agora. E tudo bem, todo mundo comete erros. Mas nesse caso especificamente, tem duas avaliações que eu faço. A primeira é que o presidente se expressou realmente mal. E ele se expressou realmente mal porque ele tá com uma certa mordaça na boca. Bolsonaro está sob ameaça. Não há a menor dúvida disso. Mas eu tenho que dizer que a frase dele, a fala dele, está sendo deturpada. Porque o ponto aqui, se você assistiu o vídeo ou ouviu a frase, não é que ele não queria um impeachment do Alexandre. O que ele está dizendo é que é vergonhoso que a gente tenha chegado a esse ponto. E ele está correto. Não é bom para o Brasil que a gente tenha chegado a esse ponto. Era muito bom que o presidente Bolsonaro, perdão, que o STF tivesse agido. Porque há freios e contrapesos dentro do STF. Um deles veio do próprio ministro nomeado pelo Bolsonaro. O Nunes Marques poderia ter agido para colocar freios ao Alexandre de Moraes. Quando eu disse que os outros ministros achem um caminho, seria o ideal. Mas nós precisamos de justiça. E nesse ponto é que eu acho que a fala do presidente foi infeliz.
Eu conversei com ele mais cedo, com o presidente Bolsonaro, e eu disse a ele assim: olha, eu acho que você está sendo mal interpretado pela sua entrevista na Auri Verde, ou isso é impressão minha? O que eu estou lendo ipsis literis o que eu disse a ele. O que eu entendi vendo a entrevista, assisti a entrevista toda, foi que você disse que era vergonhoso chegarmos a esse ponto, mas que esse está sendo o último remédio, e não que você se posicionou contra o impeachment. Estou errado? E aí o presidente me respondeu dizendo que o ideal seria que a gente não tivesse esses problemas no Brasil, mas que infelizmente não é isso que acontece. Então teríamos que partir para essa linha aí, nas palavras dele, que é o impeachment do Alexandre. E disse ainda, e aí é informação de primeira mão para você que assiste o Paulo Figueiredo Show, que ele vai falar sobre esse assunto, nessa linha aí, sobre esse assunto, na Avenida Paulista, no 7 de setembro. E eu posso dizer para vocês que eu disse para ele: olha, não precisa fazer nada além disso que está fazendo. Agora é chamar o povo e falar com prudência, com cautela. Mas eu não vejo problema, dizendo para ele, em você dizer que uma centena de deputados, mais de uma centena de deputados, estão fazendo um pedido previsto na Constituição, que mais de 1,5 milhão de pessoas assinaram abaixo assinado, que vão ter mais de 1 milhão de pessoas na Avenida Paulista, que o X está funcionando em 194 países, tem mais países que a ONU tem de membros, que o X só está fora da China, da Coreia do Norte, do Irã e da Venezuela, que até Cuba tem X. Então quem está errado? O mundo ou o Brasil? Né? A República tem freio e contrapeso, justamente para que se avalie essas violações. E o Senado tem condições de analisar a matéria e fazer um julgamento justo, que a gente confia na República. O que não pode é um homem, que é o Rodrigo Pacheco, impedir que a matéria seja sequer analisada. Será que o Pacheco tem interesse pessoal? Pode perguntar isso. E assim ele não pede um impeachment, literalmente, mas pede que se analise o pedido e dá força para os senadores na segunda-feira. Então ele pode ser mais vocal em relação ao que está acontecendo sem precisar partir para o confronto se expondo. Eu dei essa alternativa para o Ministério M na entrevista. Então a gente tem que aproveitar a pressão que o Alexandre está sofrendo e dar um impulso nas ações. Esse é o momento, a gente nunca teve um momento melhor que esse. E claro que é uma guerra. E se a gente aceitar, essa guerra é assimétrica, porque enquanto um lado grita sem anistia, a direita flerta com anistia para o Alexandre de Moraes, desde que ele pare de cometer ilegalidades. Não existe essa história de abaixar um pouquinho a guarda ou tirar o coração da maldade. Pô, quem que acredita nisso nessa altura do campeonato, de novo, depois de tudo que já fez? O Alexandre é um psicopata louco que se recusa a conceder prisão domiciliar para uma família presa por um crime que sequer cometeu. Que se recusa a deixar uma mulher com câncer, tirar a tornozeleira para fazer um exame. Que manda a Polícia Federal na casa de uma pessoa comum que se desentendeu com ele no aeroporto, 6 carros da Polícia Federal no domingo. Não tem apaziguamento. Esse é o cara que te tornou inelegível. As pessoas continuam presas, o Alexandre vai cada vez mais dobrando a aposta. Ou a gente pressiona quem tem que ser pressionado, os senadores da República, Rodrigo Pacheco, ou então a gente vai perder a melhor chance que a gente tem. E eu tenho que fazer justiça. A gente ainda tem uma turma, apesar de ter a turma que deixa disso, como a gente viu na reportagem da Malu, nós temos também os senadores que têm se colocado de maneira corajosa. Bruno, coloca aí pra gente o vídeo do senador Carlos Portinho. Diretamente a Vossa Excelência, com todo o respeito e educação, porque no próximo dia 9 nós vamos apresentar o pedido de impeachment do ministro Alexandre de Moraes. Esse pedido, ele vem sustentado por mais... Eu gostei do que ele fala olhando na cara do Pacheco. Uma centena de assinaturas de deputados federais. Nós, senadores, vamos apoiá-lo. Não vamos assiná-lo para que não fiquemos conflitados, acreditando e acreditamos que
A manifestação popular que acompanhará esse pedido de mais de 1 milhão, já estamos quase 1,5 milhão de assinaturas, vai demover Vossa Excelência a fazer andar esse pedido aqui no Senado. E eu quero deixar claro, senhor presidente, isso aqui não é Fla-Flu, não é Lula, Bolsonaro, não é direita ou esquerda. Diz respeito, sim, ao artigo 220 da Constituição Federal, que garante a liberdade de expressão por qualquer meio. E hoje o que a gente vê é a censura na caneta de um único ministro e alguns outros comparsas, e vou me referir assim porque o são, que calaram 22 milhões de brasileiros. Mas mais do que isso, além da censura, eu como advogado e Vossa Excelência como advogado. Ó, botou de igual para igual. Eu advogado, Vossa Excelência advogado. Na cara do Pacheco, ele tá falando isso na cara do Pacheco. O devido processo legal foi maculado. A Constituição Federal foi alvitada. Como pode, num país onde deve prezar pela segurança jurídica e o devido processo legal, autorizar, ao contrário de jurisprudência mansa e pacífica do STJ, que citações e intimações sejam feitas por rede social? Isso já foi definido pelo STJ, isso não foi a vontade de nenhum de nós, legisladores. Podemos até nos debruçar, mas nesse momento, na caneta, passando mais uma vez por cima desse Senado para mudar o processo civil. Isso é inadmissível, porque isso tem consequências em outros processos de natureza trabalhista, civil e tantos outros. Quer dizer que agora nós vamos adotar a intimação, citação por rede social? Quem disse isso aqui? Que senador apresentou o projeto? Quem deliberou isso? Nós vamos nos conformar que mais uma vez seja atropelado o Senado, senhor presidente, e seja considerado numa caneta do magistrado um grupo econômico, matéria legislativa, que nós não decidimos aqui, mais uma vez atropelados pelo STF. Isso tem impactos sobre outras relações jurídicas. Então, um acionista da Petrobras, a Petrobras vai responder por ele, ou de uma outra empresa que não é grupo econômico? Como pode, ou isso é casuístico? E aí eu vou dizer a palavra certa, é exceção, porque o que parece, senhor presidente, é que vivemos num estado de exceção, um estado de perseguição, aonde a vontade de uma pessoa ou um magistrado prevalece sobre o Congresso Nacional que Vossa Excelência preside, presidente. Vossa Excelência advogado, é violação ao direito de manifestação, é violação ao devido processo legal. Isso é um gesto para fora do Brasil horroroso. Por quê? Porque não há lei, não há Congresso. O que é uma pessoa que numa canetada derruba um negócio prejudica a concorrência? Senhor presidente, eu não posso acreditar que Vossa Excelência, e eu já ouvi de pessoas, seja... Veja essa parte, senhor presidente, não posso acreditar que Vossa Excelência seja, eu já ouvi de outras pessoas, o avalista do ministro Alexandre de Moraes. Não posso acreditar nisso, porque se ele faz, é porque ele sabe que alguém aqui está segurando. E a pessoa que pode sentar em cima, não dar andamento, é Vossa Excelência. Então, pedi para me dirigir a Vossa Excelência com toda honestidade e franqueza e com todo o respeito que tem. Não seja o avalista disso, porque o povo mineiro não vai perdoá-lo. A história não vai perdoá-lo. E nós apresentaremos dia 9 o pedido de impeachment, recolheremos as assinaturas e vamos pressionar, sim, Vossa Excelência, a quem cabe, como presidente da mesa do Senado, convocar a mesa e dar impulso ao processo, seja qual for o seu resultado final. Esse é o meu pedido que registro dessa tribuna. E não posso acreditar, repito, que Vossa Excelência será o avalista do ministro Alexandre Moraes e dos seus abusos.